É aqui. E que tipo de dragão você falou que guardava o lugar? É um dragão negro ninja surpresa. Por que que ele tem esse nome estúpido? É porque ele ataca quando você tá menos esperando. Ah! Filho da puta! Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with.